Olá pessoal, vídeo novo aqui no canal. Hoje eu trago um desenho da saíra-sete-cores. Esse desenho que eu fiz aí, vocês vão acompanhar o speed drawing. E é sobre um pássaro que fez parte da minha infância, da minha adolescência. Eu morei numa região que tinha muito desse pássaro. E é um pássaro muito bonito. E fugindo um pouco dos meus últimos desenhos, que tem sido só no grafite, esse é um desenho colorido. Espero que vocês gostem, acompanhem aí, né? E não esqueça de deixar o like e também os comentários. Valeu, vamos ao desenho.